Exatamente, quem tá se arrumando vai pra escolinha dela. Primeiro dia de aula, né, Sophie? A mochilinha dela tá ali, ó, já estamos se organizando. Ainda tá cedo, ainda é 10h39, mas como a criança é ansiosa, né? Gente, ignora a bagunça. Que eu vou ter que arrumar a casa ainda. Olha, vamos lá se arrumar, né, Sophie? Botar a percatinha dela. E ficar toda lindinha pra ir pra escola. Né, filha? Fale. Ixi, que vergonha é essa, hein? Hoje eu não fiz nada, é a bagunça da minha casa. Daqui a pouco eu vou arrumar aqui a casa, né? E vou gravar pra vocês uns pedacinhos aí, eu gravando, arrumando. Porque eu tenho que gravar vídeo pro Instagram. Tenho que gravar vídeo pra aqui, né? Pro nosso canal. E tá uma baguncinha séria, viu, aqui. Ah, agora que eu vou estar botando. Vou fazer uns nomes, gente. Pra botar no, nas coisas dela, né? Pra não perder, né? Aí eu vou colocar com fita mesmo. Era pra mim ter mandado fazer o nome dela em adesivo. Era. Só que eu esqueci. E o que acontece? Que agora não dá mais tempo, né? Porque já é hoje. Aí eu disse, agora eu vou botar assim, qualquer coisa eu vou no centro e mando fazer. E depois eu retiro o que eu botei e coloco os novos, né, Sophie? E é isso, vamos lá. Já coloquei nome em todos, material dela. Coloquei aqui, ó, nos lápis, porque a Sofia tem mania de perder as coisas, né? E daí eu acho que termina misturando com os alunos da escola lá. Aí eu coloquei assim pra ela saber que é os dela, né? Aí, aqui, ó, essa cola dela ali é velha, do ano passado, dela vai usar o restinho que tem. Aí coloquei nessa aqui cola tinta. A lapiseira dela, ó. Aí, essa cola aqui é a nova. Coloquei na garrafinha assim, ó. E ficou todos assim, gente. Gente, ignora o pão ali e a manteiga, porque eu não tomamos um café e deixamos aqui as coisas. Essa tinta, ela tinha uma nova, que eu acho que eu comentei no vídeo lá dos materiais dela mostrando. Ela tinha uma nova lilás do ano passado que tinha sobrado. E eu não sabia. Daí o que eu fiz? Eu mandei a lilás, né? Que é mais velha, que tava parada. E caso eles precisem durante o ano, eu mando essa daqui. Mais pra frente. Se não, a Sophie usa em casa, né, Sophie? Sophie gosta de pintar, né, Sophie? Aí ficou assim mesmo. Dá pra ela entender? Dá, eu acho que dá. Minhas letras não é da melhor. Ó, mas ficou assim, ó. E é isso, né? Vamos lá, eu vou agora fazer um penteado aqui no cabelo dela. Porque daqui a um pouco já tá na hora daí ela vai almoçar pra ir. E eu vou arrumar a mochila dela, deixar pronta já. Olha quem tá gatinha. Fiz um penteadinho aqui, ó. Só assim, simplesinho, como eu sempre faço. Tá toda cheirosa da mãe. Ela já almoçou, gente. E agora, daqui um pouco, já vamos. Já é meio dia e 20. A van dela passa meio dia e 55. Ó, a mochilinha dela. Toda organizada. Deu tempo, sim, de me colocar o nome lá nos materiais dela todinho. Mas só vou levar amanhã, porque é muito pesado para ela levar, né? Mesmo na van é pesado. Daí a gente vai deixar depois. Espero que não dê barulho de música no fundo dos vizinhos, mas é isso, gente. Agora, ó, vocês estão vendo as bagunças aqui de fundo, né? Vou levar ela pra escola, ali na van, na verdade, e vou vir arrumar a casa com vocês. Vamos lá. Dá tchau pro pessoal. Tchau e uma boa escola. Acabou as férias, né, filha? Mas eu gosto muito da escola, tava com muita saudade. É.
ontem eu fiquei um pouquinho chateada por causa que eu fui embora. É que a gente tava levando a minha prima. É. Não, mãe. Alexia. E tchau, gente. Gente, já levei a Sofia na escola. Na escola não, na van, gente. Toda hora eu quero dizer na escola. Na van. Tô aqui sentada. É, mas eu sei que eu tenho que fazer as coisas, né? Tô aqui sentada pra o sangue relaxar um pouquinho, refrescar. Porque tá muito calor. Olha como é que tá hoje o dia. Muito quente, muito quente. Daí eu vou botar uma musiquinha aqui pra mim começar a limpar a casa. Vou mostrar alguns pedaços de mim limpando aqui a casa pra vocês. Porque eu tenho que gravar vídeo pro Instagram também. E eu tenho só um celular pra gravar, né? Eu não tenho como gravar em pé e deitado ao mesmo tempo. Então, a gente se puxa, né? Pra crescer aqui. Tanto no YouTube como no Instagram. Então, valorizem aí a blogueira de vocês. Que não é fácil não, viu? Gravar. Agora vamos aqui dar uma organizada na casa e vou mostrar um pouco pra vocês da minha organização. Porque como eu falei, né? Vou gravar pro Instagram também. Então, algumas coisas eu vou mostrar pra vocês e outras não. Vamos lá. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
Vou mostrar aqui umas comprinhas que eu fiz, né, para o lar. Que foi essas coisinhas aqui. Só foi umas 5 peças, mais ou menos. Era para ser mais, só que eu comprei na Magazine, né? Essas 3 peças. Essa aqui eu comprei de uma moça pelo Facebook. Bem bonitinha as coisas. Aí eu comprei esse joguinho aqui de talher. Eu tinha pegado 2 jogos desse aqui. Vocês devem conhecer, que é aquele rosé, né? Rosé não, rosa mesmo. Eu peguei 2 jogos, só que no final, nas festas de final de ano não chegou normalmente pra mim. Eu pedi meu reembolso, eles me enviaram reembolso. Aí eu vou ver de comprar novamente, só que não na Magazine. Eu vou ver na Shopee ou em outra loja. Peguei também esses... Como eu peguei o salé, né? Aí eu não tinha essa parte de divisória, de organizar. Aí eu peguei também na Magazine esses 2 aqui, ó. Deu menos de R$20. Por que 2? Porque eu tenho duas gavetas. Daí eu quero organizar as 2 gavetas. Porque as minhas 2 são talher. Só que a segunda de baixo é a de talher maior, de silicone, essas coisinhas que eu deixo guardada ali. Aí eu comprei 2, né? Pra deixar organizar também o talher grande. Peguei esse daqui. Oi, gente, que fofura! As coisas mais lindas, coisinhas rosa, né? E assim, tem mais coisas que eu ainda quero comprar, mas aos pouquinhos vamos chegando lá, né? Ó, gente, esse aqui é um mini cafezinho, né? É muito fofinho. É muito lindo mesmo, sério. Quando eu peguei, eu fiquei apaixonada nesse joguinho. Aí os pires deles é assim, ó. Muito lindinho. Eu vou comprar um organizador de pires. Por enquanto ele vai ficar aqui na caixinha. Ó, esse aqui tá meio riscadinho aqui, ó, gente. Por isso que eu vou comprar outros modelos. Porque esse aqui tá na cara que se lavar, sai. Eu vou deixar ele mais de... Como é que fala? De... Ai, gente, esqueci o nome. Tipo assim, de... Eu vou deixar escrito depois. De enfeite. Aí eu vou... Eu comprei essa aqui que eu quero fazer o meu cantinho do café. Ainda não decidi como vou fazer meu cantinho. Se vou comprar buffet. Se eu vou fazer uma prateleira com os meus eletros. Ou se eu vou mandar fazer um armário. Porque meu sonho é mandar fazer um armário de sobre medida, né? E uns modelos novos que tá aí na... Que o pessoal tá fazendo, né? Como eu amo roça, já imagino o que é. Aí eu peguei essa termicazinha aqui. Ela tem esses detalhezinhos assim, ó. Coraçãozinho, umas bolinhas. Linda. É um rosé, ó. Você vê a cor das coisas e da cor dela. Ela é, tipo, mais aproximada no tom da xícara. É um rosé. Lindíssima. Eu amei. Essa é de 1 litro, né? Eu queria de 1 litro, porque eu via sempre aquela pequena. E assim, gente, vamos combinar. Porque aqui em casa é eu, minha filha e meu esposo que toma... café. Então, 1 litro dá 3 xícaras pra nós, porque a gente toma aquele xicrão mesmo, sabe? Aí ela vem esse aqui, ó, que é o... É o filtro, que daí você compra o filtro, ó, 100, aí tem o número aqui, ó, 103, pra você comprar, né? Aí coloca aqui e coisa o café. Logo mais, vocês vão ver meus vídeos no início dos vídeos, eu usando ela, né? Logo mais. Aí, as comprinhas de... De agora para o lar foi essas, né? Logo mais, se Deus quiser, eu vou estar comprando mais coisinhas. Só que agora não, porque sem dinheiro. Ó, gente, até aqui são bonitinhos, né? Gente, os talher ficou assim, ó, na gaveta. É, eu deixei aqui os de silicone para ficar tudo rosinha, né? Aí daí ele coube aqui certinho, ó, os talher rosa. E o aqui embaixo ficou assim. Aí uns eu tirei. Esse aqui, gente, eu botei aqui, mas logo mais eu já vou jogar. Amanhã eu vou comprar os filtros pra usar na minha térmica, né? Que agora eu tenho o negócio lá de botar o filtro. Aí esse ficou assim por enquanto, mas logo mais eu vou comprar mais outro jogo rosa. E esses aqui eu vou doar ou jogar, não sei se eu conseguir alguém que queira. Aí... Aqui é utensílios grandes, ó, assim, concha, maior. Eu tenho aquela rosa, mas ainda tenho outras aqui, né? E colher de pau, essas coisas. E essas coisas aqui, algumas eu vou, com o tempo eu vou mudando, porque tem que ter money. O money tá crítico.
E ficou assim, galera. Gente, e o vídeo de hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado, né? E eu vim aqui me explicar porque eu tô sumidinha aqui do canal. O que aconteceu, que eu tô sumida. Que tem muitos dias que eu tô... Olha, gente, minha voz tá meio gripada. Como sempre, vocês sabem que eu só vivo rouca, gripada. Porque o clima daqui do sul tá louco, não dá. Aí, o que aconteceu que eu sumi? É, meu celular estragou depois desse vídeo. Esse vídeo é antigo. Foi quando a Sophie voltou a voltar às aulas. É antigo. Então, eu, pra não perder o vídeo, tô largando pra vocês agora. O meu celular estragou depois dessa semana da volta às aulas dela. E eu fiquei 3 dias sem meu celular. Aí, depois que eu peguei meu celular de volta, que já tem um tempo, eu me desanimei aqui um pouco do canal. Claro, desanimei, sim. Dei uma parada. Infelizmente, às vezes eu tenho meus altos e baixos aqui. Comecei a estudar com meu esposo. Estamos estudando. Então, por isso meu sumiço também aqui, né? Tá muito corrido. Eu tenho que responder atividades, provas. Tenho que estar estudando, sabe? E indo lá na escola pra gente estudar. Durante a noite, na segunda-feira. E daí a gente estuda também pelo o site, né? Da escola. É um pouco complicado e difícil um pouco. Aí, mas é assim mesmo, né, gente? Mas eu vou voltando aqui aos pouquinhos. Vou me puxar pra estudar, gravar vídeo pra vocês e manter tudo em ordem, né? Mas vou voltando aos pouquinhos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é só isso mesmo que eu tenho pra falar hoje. Não fiz a entrada do vídeo no dia e não vou fazer, não fiz hoje também, porque tem muito tempo. Então, vou deixar o vídeo sem entrada, por isso que eu deixei aquela frasezinha lá explicando. E é isso, espero que vocês tenham gostado dos vídeos, meus amores. Dos vídeos, não, do vídeo. Um beijo e até o próximo. Tchau!